Salve, salve, galera, beleza? E aí, tava com saudade do nosso golzinho G5? Então é isso aí. Lembrando a você, galera, sempre que problema que dá em Gol G5 normalmente dá em Voyage, dá em Saveirinho também. E o problema do nosso Gol agora, gente, foi o seguinte, um barulho na roda. Sempre que eu estou em movimento, tá? Parou, num certo ponto, eu consegui fazer uma viagem, viajei 180 quilômetros, sem o barulho. Mas hoje o barulho voltou. E eu falei, ué, peraí, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Então, é aquilo que eu sempre falo. Antes de levar o mecânico, eu vou dar uma olhadinha, né? Vou dar uma olhadinha ali agora, pra ver se eu vejo alguma coisa. E vamos aí, a gente vai mostrando pra vocês. Se não conseguir resolver, como eu sempre falo, vou procurar o profissional competente. Mas deixa eu dar uma olhadinha primeiro aqui. E falo com vocês aí o que foi que, de repente, eu consegui ver. E até mesmo, de repente, solucionar, né? Vamos lá. Bom, galera, como eu disse que ia dar uma olhadinha aqui, não sei se vou resolver o problema. Se resolver, passo para vocês aqui, que é uma tentativa. Mas eu reparei alguma coisa aqui. E vamos ver, cara, se foi só isso. Olha só. Tá vendo esse parafuso aqui? Eu reparei aqui, galera, olha só. Ó, continua o barulho, certo? Então eu reparei aqui que ele tá frouxo. E eu dei uma apertadinha nele. Vamos lá, ó. Uma chavinha aqui, estrela. E parou o barulho. Cara, né? Esse aqui, acredito que seja normal, né? Mas esse aqui que tava fazendo, ó, olha só. Vou voltar aqui, ó, afrouxar ele do jeito que ele tava frouxo. Ó. Apertei. Obviamente vou dar uma apertada bem mais forte aqui, né? Ó. Parou de sacudir. Cara, será que é esse que eu achei o problema? Eu vou montar aqui novamente. Vou fazer um teste com o carro. E volto aqui para falar para vocês, valeu? Se foi, bingo, né? Lembrando a vocês, galera, como eu sempre falo, eu não sou mecânico, mas eu gosto sempre de dar uma olhadinha antes. É claro que depois eu vou passar no mecânico ali, vou relatar isso aqui para ele, vou perguntar a ele se faz algum sentido, né? E se foi, tá resolvido. Se não, eu passo para ele, para um profissional competente, porque a gente não pode também estar brincando de ser profissional, certo? Isso aqui, se foi só isso aqui, beleza, tá resolvido, mas eu vou consultar o profissional competente para isso aí e volto também para falar com vocês aqui, valeu? Então vamos lá, vamos ver se é só isso aqui, né? É o seguinte, galera, agora vamos àquele teste, né? Será que o defeito era aquele ali mesmo? Se foi só aquilo ali, boa economia, não é? Vamos ver se eu conseguir economizar essa graninha? Se não, eu vou ter que ir lá no mecânico e também ajudar ele também a ganhar a graninha dele que ele merece, né? Vamos ver aqui. Galera, olha só. Acabou o barulho. Ó, tô girando. E é isso aí. E é isso aí, galera. Mais um caso resolvido, economia feita, né? Se desse problema no seu carrinho, dê essa verificada, né? Pode ser outros problemas também, mas o meu, graças a Deus, era só esse e eu consegui resolver. Então, valeu, muito obrigado. Se gostou do vídeo, deixa um joinha, aí compartilha aí, comente, tá? Se você já teve esse problema no seu carro. E vamos nessa, economia é sempre bom. E mais aí uma dica de como fazer. Um abraço, fiquem todos com Deus, feliz Dia dos Pais.